Você desenrola em cima como você desenrola embaixo. Aê, porra! Tá valendo, hein? Tá valendo! Dia 21 de janeiro é aniversário do William. E como vocês sabem, a gente sempre tá junto no dia a dia. E como o Sonic já ia lá pra Angra dos Reis, decidi fazer o convite pra ele e vamos ver o que ele achou. Deixa eu falar pro seu irmão, seu aniversário, certo? Salve, salve, caralho. Aniversário. Falar pra você, cuzão. Vamos pra Angra? É nada. Papo reto, vamos, RJ? cuzão. Você tá ligado que você tava meio entendendo a parada, viu que nós tava postando as paradinhas, o Sonic desenrolou, vamos curtir seu aniversário em Angra? É isso mesmo, tô com É isso mesmo, então? E já que ele aceitou o convite, então vamos nessa. Bora pra Angra dos Reis. Irmão, deixa eu falar pra você, o requisito pra você ir na parada, nós tá com um quadro diferenciado e você vai ser o mano que vai ser responsável, tá? Vou gravar? Você vai gravar com o nosso conteúdo, vai pra gravar conteúdo na parada, é caralho, isso? fazer dinheiro. Então já é. Pra cima, nós voltando não vai parar na parada. Vamos ver com essas bebidas pra nós levar pra Angra. Tamo armando até os dentes. Red, Jack, qual que é essa Jack aqui, tio? Singular. Singular, essa daqui é diferenciada. Só pra Já era, também tomar o pessoal agora. Já pegamos as bebidas, já pegamos as paradas. Agora é só tomar o Sonic e meter marcha. Cadê? Só pode dar pra cá, pra cá, pra cá, pra cá. É isso. O fiote chegou. Fala, papai. Tombamos o homem. Tombamos o homem, caralho. Vamos nessa porra. Estamos encostando já no busão. Só descansinho, cara. Sonic lá atrás. Ei, levanta a câmera aí. Ele chuta aqui, ó. Mas também tá lá. Aí tá o pessoal. Vira assim, aparece. Chama ele aí. Mas então, estiver chegando lá do salve vocês, certo? Tira speak, pô. Não sacolé, pô. Um caso inédito, Sonic casado. Casou o homem, casou, ela aprendeu. Pior que rota. Cunhadão e os caralho já. Sonic, vai pular, cuzão? Não sei nadar, não sei Não nadar. vai pular? Então segura aqui, grava o pai pulando. Leva pra lá. Gravei. Se mata, negão! Opa, tá ladrão! E morreu. Apaixonadão, porque que é só tubarão. Enquanto tu tá apaixonada, nós empurra no montão. Apaixonadão, porque que só tubarão. Coletinho. Enquanto tu tá apaixonada. A mulher do Sonic vai pular, hein? Vamos ver! Vai, vai! É DJ Escobar, faixa preta da Vai, vai! É ele mesmo, dentro da Pode pular! Vem um pouquinho pra pular. Mas você vai boiar, pode ficar suando. bandido, pega! É aniversário do William, hein? É aniversário do William. Só vem é aniversário dele! Esquece. Vem, negão. E o melhor de tudo é dar Aí, vou falar pra vocês, vem aqui pra praia, certo? Eu vou passar a responsabilidade pro Will, pra ele começar a entrevistar o pessoal da RJ. Entrevista no RJ o nome desse quadro, certo, irmão? Então a responsa é toda sua, certo? Já tô daquele jeitão, então vamos nessa, cara. Esquece. Primeiramente, o parceiro aqui, ó. Encontrei do nada. Mano, fala seu nome, pai. Júnior. Júnior? É. Ah, é mesmo que eu, pai. Esquece, vamos nessa. O bagulho é o seguinte, mano. O que você tá achando da RJ, pai? É legal. Legal, pai? Bagulho lindo, né, cuzão? Bela vista. Demais. Bom pros olhos, né, cuzão? Boa Muito, vista. muito. Mas o bagulho é o seguinte, cuzão. E os bifinhos, tá como? Os bifinhos, tá mec, né, mano? A cholinha tá da hora, Nossa, o quê? A cholinha tá da hora. Cholinha? É. Ai, caralho, Cholinha, você eu nunca ouvi, parça. Vamos por reta. Aí, irmão, ó, nós estamos aqui na RJ, Angra dos Reis.
E aí, pai, o que você tá achando, mano? Da hora. Nós tá aqui no... Como é que é o nome do bagulho, negão? Escuna, pai. O bagulho tá como? Eu tô doidinho. Quer beber um uísque, pai? Deve mesmo. Mano. Tá suave, mesmo aí. O bagulho tá gostoso. Bela vista, bagulho bom pros olhos, tá ligado? E os bifinhos, tá de olho, pai? Você é solteiro? Sou casado, mano. Você é casado? É. É, mal fita, né, mano? Nossa, o bagulho é louco, parça. Eu também sou casado e o bagulho é doido. Casado comigo, tá? Quem é casado com ela? Mano, fala pra você, mulher é foda, cuzão. Mulher é foda, parça. Do nada tá brava, do nada tá feliz. O bagulho é louco, tio. Mas é isso mesmo, tamo junto, valeu. Eu fiz esse maluco de errado aqui, cuzão. Do nada o maluco de errado. do Sonic, cuzão. Eu conheço o Sonic. É eu mesmo, mano. Caralho, moleque. Mexeu com a mulher dos outros, vai ser Foi mais perto ali. Mexeu com a mulher dos outros. errado vivo, ó. Ei, TL, cuzão. Raspa a canela. Mexeu com a mulher dos outros, vai ser errado vivo. Esse aqui é o famoso exemplo. Ó, maluco assim, cuzão, bonito. E como? Desse jeito, ó, correntinha no pescoço é rico. Eu sou rica! É nada, Para, cuzão, é rico. Ó, vai ficar enterrado aqui, ó. Mexer com mulher dos outros é poucas ideias. É isso mesmo, caralho. Vamos nessa. E é isso aí, mano. Aproveitar de vir pra RJ, não trouxe bebida. Os caras trouxeram foi a adega toda. Ah, tá ligado, falei uma adega. Esquece. O bagulho é só uísque, mano. Morreu 2 vezes? Você fala assim, você pagou alguma coisa da adega? Eu não paguei nada. Eu não bebo refri. Diadema é perigoso mesmo, rapaz. Eu não bebo bebidas alcoólicas, então eu tô bebendo refrigerante, tá ligado? Churro. Qual que é a fita, churro? Tá suave? Ô, você tá suavão, né, mano? Da tranquilidade? Ô, uns malucos pagando de sunga aqui, mano. Não acho da hora, cuzão. Tá suave? Suave. Tá suavão? Como é que é o seu nome, pai? David. David? Suave, David. Mano, o que você tá achando da escuna aí, mano? Do RJ? Você já veio pra cá já, mano? Primeira vez, mano. Mano, eu também, mano. O bagulho é 1000 graus, parça. Bagulho como aí, negão. Grava aí, parça. Bagulho como bonito, parça. Mas aí, mano, eu quero voltar pra casa falando daqueles, como? Sacolé, aqueles piques aí. Vamos dar um peão com os cria. O que você tá achando da escuna aí? O que você tá achando da RJ? Achando top, mano. Hã? Solteiro ou casado? Solteiro ou casado? Casado, mano. Tá casado? Aí você tem casado no bagulho, né, mano? É foda ser casado, parça. Mas é da hora. É foda e é da hora. Mas o bagulho é o seguinte, e aí, pai? Tranquilidade, mano? Suave. Como é que é o seu nome, pai? Danilo. Danilo? Você é casado, pai? Sou. Caralho, só tem casado no bagulho mesmo, hein, viado? Mas o bagulho é o seguinte aí, valeu. Tamo junto, hein, mano? Sonic, pá. Entrevista aí, pai. Mano, o Sonic é 1000 graus, pai. Sonic é 1000 graus. Vamos lá, quem que vocês querem entrevistar? Você é daqui? Você é daqui, daí? Você é daqui, negão? Guarulhos, Pimentas, pai. Pimentas, ó, nós é lá de Guanás. Tá gostando do clima de... Tá gostando do clima de... Tá gostando do clima de litoral aí? Tá da hora, tá gostosinho. RJ, pai, aquela... Tá da hora, tá da hora. RJ 40 graus. Tá achando gostosinho o litorano? Tá... Ih, rapaz. Agora, eu fico puto da cara. Puto da cara. Não, calma. Eu falei assim. Apretou atrás de você aí, pai. Apretou atrás de você. A cara. Time tá montado. A cara. Quem tá na gravação é preto. Você tá saindo perdendo, paizão. Tá perdendo, pai. A cara do Latrell meti uma dessa não dá, né, mano? Não, O negão bonitão desse, tá solteiro ou tá casado? Solteiro, pai. Eu tô namorando agora. Tá casado, pai? Casado não. Não, mas você deixou a mulher em casa e veio pro RJ. Pois, mano, não tem jeito, pai. Só não tem jeito. Tinha que colar de casalzão, pô. Você tá naqueles piques. Fala a verdade. Agora nós tá na. Agora eu tô na loucura, filho. Tá na Pouco vai loucura? entender. Pouco vai entender, pai. Se você vê alguma novinha. Quebrador de cama boa. Se você. Se você vê alguma novinha aqui, você se interessar, aproveita que hoje o pai vai fazer a mágica pro negão, pô. Viu alguma? Você vai usar o quê? Vou usar o poder da minha fama pra te ajudar. Caralho. O bagulho é o seguinte, o bagulho é pelejar, né, cuzão? O bagulho é pelejar, irmão. Tudo na vida, nada é fácil. Entendeu? Vamos ver se nós achamos uma novinha aí pro negão. Tô avistando uma ruivinha. Aqui, ó, vem. Ô, Ruivinha. Vem cá, Ruivinha. Cadê o nosso barco? Tá pra lá, uma entrevista aqui, Ruivinha. Como que é seu nome? Luma. Luma. Quantos anos você tem? 27. Solteira? Sim. Vem aqui, Luma. Não corre, Já é não. interessante, já é Vem cá, Luma. interessante.
Luma, se o cara te passou uma cantada legal, tu vai dar um beijinho no negão? Selinho, Selinho, Luma. Ô, Luma. Ô, Luma. RJ, Só ouve a cantada. Se você gostar, não. Só ouve a cantada. Não vim pra pegar ninguém. Ah, mano, ali, a parada é o seguinte. Esse aqui é meu parceiro. Marcão. Do grandão. Batão, grandão. Marcão. É Marcão, pô. Marcão. Então, a parada é o seguinte, o Marcão vai passar uma cantada pra você se você gostar, beijinho. Tá. Marcão, meio caminho tá andado, Marcão. Muito bom nessa cantada. Tem que ser muito bom. Ei, Marcão. Tem que ser pretão. Como é seu nome? Amabile MC. Amado. Vou vir aqui te dizer que nem o sol mais forte de Angra dos Reis é comparado com sua beleza. Mandou logo da RJ. Foi muito fraca, assim, muito simples. Mas o que? Calma, deixa eu falar. Eu vou falar pra ela que eu sou um homem de poucas palavras, eu sou um homem de atitude. Então o meu negócio não é cantado, entendeu? Chegar assim, entendeu, Não. amado? Não ganhou beijo porque não foi bom. Assim, Ah. eu sou de pouco pra igual ele disse, tá ligado? Não, mas eu vou falar Não, deixa quieto, que é muita apologia. Fala você, mano. Fala você. Que eu ia falar, se ele falar tão enrolado lá como ele fala em cima, aí seria bom também. Eu tô bêbado também. Ah, mas bêbado você Então vai, passa a cantada. enrolado você não Passa a bêbado. cantada pra ela. Não sei. A menina que tá passando a cantada. Passa, vai, então você que vai passar pra ele, vem. Vem, amado. Ai, Passa a cantada pra ele, vai. você desenrola em cima como você desenrola embaixo? Ah, depende Então dá da, um da beijo situação, pra né? Meu gato. Vai. Vem, Luiz. Vai, Luiz. Um beijo! Esse beijo aí.